Ai, disse isso aí, Leclerc. Não sei se alguém se lembra da série do Alô, Alô, que foi assim, um sucesso dos anos 80 e dos anos 90. Eu cresci com isso, por isso eu lembro-me e dizia sempre, disse isso aí, Leclerc. E toda a gente sabia quem ele era, mas ele achava sempre que estava super bem camuflado. Mas sou eu, vocês adoraram esta manhã os meus óculos da Zara. São super originais, feito de gata, autenticamente gata, gata. E então quis partilhar, mostrar convosco porque eles têm glitter aqui na zona laranja e o dourado e agora para o outono é perfect. Entretanto, eu hoje como estou com um poncho da Lemon Shop, que é uma loja que me tem vestido bastante e que eu tenho adorado, vocês devem ver, são de duas primas muito queridas e muito especiais e elas com um bom gosto absoluto. Chapéu é da Blanco, brincos Maria Morango, que eu adoro, tudo coisas que vocês devem clicar a seguir, e ir conhecer a coleção. No caso do chapéu da Blanco, isto é para de lado, mas eu não gosto e então eu uso para trás, porque acho que fica muito mais giro os Agora dizer uma ordinarice em espanhol, não posso, para fazer uma brincadeira, mas não posso. Entretanto, eu tive muita sorte, eu hoje fui presenteada por umas pessoas que me mandaram os presentes e eu estou muito feliz ainda por causa dos meus anos. E então, olha, eu mostrei há umas semanas uma loja que abriu nova no Chiado, que é a Maniac. Eles enviaram-me este mimo, que é uma foto minha, com este poncho. Imaginem a coincidência, hoje venho assim vestida e hoje recebo isto da Maniac a desejar feliz aniversário. E eles deram, espera que eu não posso perder nada, o que eu tenho que descer atrás de cima de mim. Eles deram este jumpsuit, que vocês vão ficar malucas. Eu estou desejosa de experimentar isto, porque vou ficar com um ar muito, muito querido. E se vocês querem vestidos de festas completamente diferentes, vão. Havia lá uns com os decotes assim e os decotes assim nas costas e eram do outro mundo. Entretanto, recebi também da Chrysalis, que é uma marca de joias, recebi esta pulseira linda, em que representa o mês de novembro. E o mês de novembro é banhado a ouro, com estes cristais dourados e com uma mensagem para pessoas que gostam, empreendedoras, que gostam de trabalhar para desejar sucesso na sua carreira. E se vocês forem ver o catálogo ou conhecer melhor a loja da Chrysalis, vão ver que isto é uma perdição, principalmente agora para oferecer no Natal, com estas mensagens em joias, é uma ideia genial. Eu vou já colocar a minha, que aliás ela já estava. Entretanto, aqui com a minha ajuda, a Pura deu-me a escolher uma clutch, a Pura, que é esta marca aqui. Vocês também vão buscar no Facebook. Deu-me a escolher e eu escolhi esta clutch com motivos pop art, muito Liechtenstein, que é, vai ficar com um look, imagina, todo preto e com esta clutch assim a destacar-se. Isto vai ser. E depois tem o pormenor no fecho, estas tirinhas coloridas. Tal, hein? E eu tenho os cães a ladrar. Não anda mais. Anda cá, Blush, que não aparece. Blush, anda cá. Anda cá, que o Blush não aparece. Anda. Upa! Blush! Blush! Não quero aparecer. Upa aqui! Olha quem está aqui, Blush! Upa! Anda cá, vai! Anda! Anda! Olha! Olha! Dá beijinho, Blush! Pronto, foi muito rápido. Gente criança, estás a ver? Entretanto, para o Natal, há um kit das Schwarzkopf. Eu já tenho metade do kit aberto fora. Eu vou tirar a tirinha para abrir melhor. A Schwarzkopf lançou este kit de shampoo. Aqui o amaciador, o condicionador líquido e o óleo que ajuda na hidratação do cabelo. E eu adoro, eu ando já a usar este o conditioner, porque não é preciso ter o cabelo molhado. O aroma é do outro mundo. E eu quero muito que vocês experimentem, porque eu não experimentei o shampoo ainda, vou já avisar, já experimentei o óleo, que não é tão oleoso como é normal, é mais líquido, mas também é preciso abanar um bocadinho, mas ele é do outro mundo, Light Finishing Treatment. Vou-vos dizer uma coisa, as Schwarzkopf e estes produtos das Schwarzkopf é quase como garantido que são maravilhosos. Eu tenho, já tive várias linhas e todas elas, é que este tem um acabamento fresco. É diferente, é diferente. Eu tive várias linhas das Schwarzkopf, especialmente desta do Miracle, e todos eles fizeram lindamente ao meu cabelo. Entretanto, para terminar, The Body Shop, o Black Musk, que é um perfume que não é para um homem por ser black, é para mulher, que deixa-nos
irresistíveis. Um beijinho muito grande. Entrou-me fumo para a boca. Um beijinho muito grande. Sabem que me podem seguir no blog, no Diário de Batom, no Facebook, no Instagram, no Snapchat. Maggie! E no YouTube. Inscrevam-se no canal. Um beijinho muito grande. Gosto muito de vocês. É que está toda a gente ali para entrar no escritório. E elas ficam aqui. Pá, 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 pá. É porque hoje não abriram a porta e elas não estão na rua. Por isso é que elas estão lá. E começam nisto. Um beijinho muito grande e até breve. Tchau!